Olá pessoal, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje com essa 15 quilos Brastemp digital, defeito de estralação, muito barulho na hora de começar a centrifugar, como se tivesse pegando alguma coisa raspando no cesto. Esse defeito já resolvi ele, logo vou passar para vocês, mas antes disso, não esqueçam de ajudar o canal e dar uma força, se inscrever, dar o like aí, para mim estar trazendo mais vídeos para você. Então, vamos lá. Essa 15 quilos, quando começava a girar o cesto para a centrifugação, começava uma estralação, como se tivesse algum plástico, uma catraca raspando. Esse defeito é bem comum nesse modelo 15 quilos, no modelo Consul 15 quilos, modelo Consul 16 quilos. É o mesmo defeito que dá nesses modelos aí. É um defeito aí que 2 anos e meio, 3 anos, começa a dar esse defeito nessas máquinas. Estão vindo muito frágil. É uma peça de plástico. Muitos chamam de trava, suporte do cesto. É um suporte redondo que tem uma trava nele que vai embaixo desse agitador. Você tem que estar tirando esse agitador aqui com uma chave 10, puxar ele para cima, vai ter esse suporte redondo de plástico com umas cravinhas que vai em cima do tubo da centrifugação que faz centrifugar. Essa peça faz travar o tubo no cesto. Não sei se vocês estão me entendendo. Essa peça faz travar o tubo no cesto para fazer o cesto girar na hora da centrifugação. Como o tubo é de ferro e essa peça de plástico, com o tempo essa peça gasta e tem que trocar ela. Algumas vezes acontece de ter que trocar o tubo também, mas aí é a máquina com mais de 6 anos de uso. Menos de 6 anos de uso, só troca esse suporte do cesto, da cunha. Trocando ali, ponhando o agitador de volta, a cunha, pode pôr centrifugar, que não vai fazer mais esse defeito, um defeito fácil de se resolver, mas que precisa de uma experiência para saber aonde é. Muitos técnicos confundem com um conjunto de embreagem que vai embaixo da máquina, mas não é. Mas geralmente 90% não é a embreagem, é esse suporte mesmo. É mais uma dica aí para o canal, para os inscritos. E bora lá, galera. Mais um vídeo aí. Essa semana eu soltarei mais um defeito que essa máquina apresenta. Não esqueça aí de se inscrever, deixar o like. Valeu aí, galera. Até mais.